Boa noite, você é a audiência do Portal Acenet. Estamos entrando no ar com o Jornal do Acenet desta quinta-feira, hoje 20 de janeiro de 2022. Seja bem-vindo às principais notícias do dia, para você ficar por dentro do que é manchete aqui na região de Oswaldo Cruz e também os principais fatos do dia em nível de Brasil. Muito obrigado pela sua audiência, obrigado a você que tem mandado fotos e vídeos aqui para o nosso WhatsApp, 3528-7132. 3528-7132, está no ar o Jornal do Acenet pelo nosso Facebook e também no nosso canal no YouTube, com as seguintes manchetes do dia. A Polícia Militar de Itupã prendeu um casal que formou trio que assaltou uma casa em Bastos e fez refém o morador. Ainda, denúncia de moradores de lixo e resto de construção jogado em terreno da rua Pastor Misael, no bairro Monte Líbano. Vazou vídeo de participante do Big Brother. Ainda, estado de São Paulo registra aumento no número de crianças e adolescentes em UTIs por Covid. Oswaldo Cruz confirmou 132 novos casos de Covid em 24 horas, no mesmo dia em que o estado de São Paulo viu aprovada a vacina Coronavac para crianças e já iniciou a imunização para as crianças de 5 a 11 anos com esse tipo de imunizante. A TMK traz para você dica importante: por que revisar o seu carro? Isso pode sair muito mais barato. Ainda, Autoescola Band e seus 50 anos, o papo hoje é com o Eduardo Febraio de Adamantina. Tudo isso e muito mais agora no Jornal do Acenet. Associação Comercial de Oswaldo Cruz tem um aplicativo para você utilizar. No app você encontra serviços como aquisição de certificado digital, consultas SCPC, convênios Unimed, Neodonto e muito mais. Fique por dentro do nosso horário de funcionamento, receba comunicados e conheça mais sobre o comércio de Oswaldo Cruz. São muitas funcionalidades para você aproveitar sem sair de casa. É fácil, simples e prático. A Associação Comercial de Oswaldo Cruz está cada vez mais moderna e inovadora. Essa é mais uma novidade que estamos trazendo para você. Baixe agora e aproveite! Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. E a sexta-feira em Oswaldo Cruz será de sol com aumento de nuvens pela manhã, pancadas de chuva à tarde, à noite o tempo fica aberto. Mínima de 21, máxima de 35 graus, pouca possibilidade de chuva amanhã, previsto só 5 milímetros, aquelas pancadonas de verão, né? 67% de chance para chover nesta sexta-feira, informações do Instituto Climatempo de Meteorologia. Promoção tic-tac do supermercado Bandeiras. Nesta sexta-feira tem açúcar cristal Alto Alegre, o pacote com 5 quilos, a R$ 16,90. Não perca amanhã no tic-tac do supermercado Bandeiras, açúcar cristal Alto Alegre, 5 quilos, R$ 16,90. E não se esqueça, o supermercado Bandeiras está a uma semana do sorteio final de sua promoção de 21 anos. Na próxima terça-feira, a partir de 8 da noite, serão sorteados 20 vales-compras de R$ 1.500 e o prêmio especial de um ano de compras grátis. Você vai acompanhar tudo numa live especial na página do Supermercado Bandeiras no Facebook e retransmitido também pelo nosso portal Ocenet. Até lá, prêmios diários na festa. Aproveite e cadastre os seus cupons. 21 anos do Supermercado Bandeiras. Aqui você vale muito! Um trio está sendo procurado, dois já foram presos,
por assalto em Bastos. Um empresário foi vítima desse assalto no residencial Esmeralda nesta quarta-feira no início da noite. Quando ele chegava em casa, foi abordado por um indivíduo que estava armado com uma faca, o amarrou, amordaçou e vendou seus olhos. O bandido ficou por cerca de uma hora revirando tudo na casa e à procura de joias, dinheiro, acabou levando R$800 em moedas, R$300 em cédulas de dinheiro, um micro-ondas, um forno elétrico, uma TV de 40 polegadas e fugiu na caminhonete Ford Ranger com placas de Bastos, propriedade da vítima. O empresário ficou amarrado, conseguiu depois chegar até um parente que acionou a polícia militar e depois começou o cerco na região. Em Rancharia, os dois bandidos que estão envolvidos na história entraram num Corolla. A polícia viu isso, o Corolla foi em direção a Quatá e acabou sendo abordado em Tupã, na Avenida Lélio Pisa. Lá, a polícia abordou um casal, marido e mulher, que depois acabaram confessando envolvimento no assalto. O outro envolvido está foragido, ele teria desembarcado em Rancharia. A polícia já sabe que esse trio é de moradores de Bastos. A polícia conseguiu recuperar R$385 em cédulas, R$18 em moedas e um celular foi apreendido para a perícia. O restante, que foi roubado na residência lá de Bastos, não foi recuperado. O veículo, sim, a caminhonete foi abandonada em Rancharia e depois devolvida ao proprietário. Aqui por Oswaldo Cruz, nós tivemos um caso de lixo a céu aberto, denúncia dos internautas, lá no bairro Monte Líbano. Vamos ver? O Jornal da Sanete está aqui no bairro Monte Líbano, rua Pastor Misael, altura do número 210, porque os vizinhos estão denunciando aqui, ó, depósito de restos de construção num terreno. O proprietário recentemente veio até o local e disse que não autorizou ninguém a jogar restos de construção na sua área. Mas olha a situação do terreno aqui. Rua Pastor Misael, estamos registrando aqui a pedido dos vizinhos, número 210, no bairro Monte Líbano. Mais um caso de Eu Repórter. Você pode colaborar aqui com o Jornal do Oceanete, denunciando casos como este, depósito irregular de restos de construção no bairro Monte Líbano, mandando fotos e vídeos para o nosso WhatsApp, 3528-7132. 3528-7132. Denuncie que a gente mostra aqui no Jornal do Oceanete. E um ex-namorado está sendo acusado em Minas Gerais de ter vazado um vídeo íntimo de uma das participantes do Big Brother Brasil. O fato ganhou repercussão hoje em todo o país. A Polícia Civil aqui de Minas Gerais abriu uma investigação para apurar a divulgação desse vídeo íntimo, né, que foi feito divulgado nas redes sociais, da modelo e designer de unhas. O nome dela é Natália Deodato. Ela tem 22 anos e está participando do Big Brother Brasil da TV Globo. A denúncia foi feita pela família da mineira, que procurou a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher aqui em Belo Horizonte e registrou um boletim de ocorrência sobre o caso. Os familiares receberam os vídeos e fotos íntimas da participante em mensagens encaminhadas no celular. Segundo a polícia, o principal suspeito pelo compartilhamento dessa gravação é o ex-namorado da Natália. Ele é investigado por injúria, mas pode responder por outros crimes. Perfis de outros participantes do Big Brother, né, se solidarizaram com Natália e repudiaram essa situação, os administradores das redes sociais desses outros participantes. A pena por oferecer, trocar, disponibilizar, transmitir, vender ou expor cena de sexo sem o consentimento da vítima, essa pena pode variar de 1 a 5 anos de reclusão. Depois do intervalo, aqui no Jornal do Oceanete, você vai ver que Oswaldo Cruz voltou a ter mais de 100 casos confirmados de Covid em 24 horas, 132 no total. E ainda, vacina Coronavac tem aprovação pela Anvisa e já começou a ser aplicada em crianças. Seja bem-vindo à TMK Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados, peças e acessórios, equipamentos de última geração.
equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. TM Car Auto Center. Qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. A Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos, doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade, aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494. Quem quer o melhor implante, escolhe a Odonto Company, porque aqui só tem especialista. Só vem! Eu fiz meu implante com quem mais entende do assunto. Só vem! Usamos tecnologia de ponta e materiais importados. Só vem! Meu tratamento foi rápido e sem dor. Só vem! Mais de 10 milhões de pessoas são clientes da Odonto Company. E você, tá esperando o quê? Comece já o seu tratamento. Só vem! Promoção Tic-Tac do supermercado Bandeiras, oferta para esta sexta-feira. Tem chopp potiguar triplo malte, 1,5 litro, a R$12,20. O litro e meio, né? Chopp potiguar triplo malte, só amanhã, R$12,20, 1,5 litro, lá no supermercado Bandeiras. É a promoção Tic-Tac. E não se esqueça, há menos de uma semana, supermercado Bandeiras está no sorteio final da promoção de 21 anos. Na próxima terça, dia 25, 20 vales compras de R$ 1.500 e o prêmio especial, um ano de compras grátis. Você vai poder acompanhar tudo numa live especial na página do Supermercado Bandeiras no Facebook. Até lá, prêmios diários em nossa festa. Aproveite e cadastre os seus cupons. 21 anos do Supermercado Bandeiras. Aqui você vale muito! Oswaldo Cruz voltou a ter alta de casos de Covid-19. Em 24 horas foram 132 novos casos. Oswaldo Cruz, com isso, teve o total elevado desde o início da pandemia para 5.653, óbitos permanecem em 120, recuperados 5.080. Estão em isolamento domiciliar 453 pessoas que estão transmitindo a Covid. 453 pessoas aqui em Oswaldo Cruz estão transmitindo a doença e devem fazer isolamento domiciliar. Ninguém suspeito, descartados 4.792, a Santa Casa voltou a ter 50% dos leitos ocupados. São 8 leitos oferecidos, 4 ocupados, todos por pacientes de Oswaldo Cruz. Vacinômetro. Oswaldo Cruz já aplicou 64.885 doses de vacinas contra a Covid, 27.474 em primeira dose, 25.874 em segunda dose, 11.537 em terceira dose. Hoje, aqui no município, foram aplicadas 272 doses de vacinas contra a Covid, 15 em primeira dose, sendo 10 em crianças e 5 em maiores de 11 anos, 40 pessoas receberam a segunda dose e 217 em terceira dose. São os números da Covid-19 aqui em Oswaldo Cruz. E após liberação da Anvisa, o governo do estado começou a aplicar a vacina Coronavac em crianças e divulgou um novo calendário nesta quinta-feira. Veja como vai ser. Apesar desse ato simbólico, os imunizantes devem estar realmente disponíveis nos postos de saúde dos municípios entre amanhã e sábado. O governo de São Paulo promete vacinar todas as crianças com a primeira dose de Coronavac em 3 semanas. E o Butantan promete entregar até hoje à noite cerca de 4 milhões de doses para todas as cidades no estado. E de acordo com o governador João Dória, ele disse agora há pouco que vai começar já a partir de amanhã a vacinação da faixa etária de 9 a
11 anos, além das crianças com comorbidades, que já tinham iniciado a vacinação. E uma outra informação, porque a Secretaria de Saúde de São Paulo descartou agora há pouco o evento, que aquele evento adverso pós-vacinação na criança de 10 anos foi descartado. Uma criança de 10 anos no município de Lençóis Paulistas, tinha sentido uma espécie de ataque cardíaco, mas não foi um efeito adverso pós-vacinação, de acordo com o governo de São Paulo. Não existe relação causal entre a vacinação e o quadro clínico apresentado. E outro detalhe, e aí está a importância da vacinação das crianças, aliás, para toda a população, é que cresce a cada dia o número de jovens e crianças que estão sendo hospitalizados nesta nova onda da Covid-19. Veja os números. O número de crianças e adolescentes internadas em UTIs aqui no estado de São Paulo por Covid-19 subiu 61% em 2 meses. Em novembro, eram cerca de 109 menores de idade em leitos de terapia intensiva menores, e esse número subiu para 171. O governo de São Paulo ressalta que esse grupo é justamente aí de crianças, que a grande parte ainda não está vacinada contra a Covid-19. O estado de São Paulo vacinou apenas 2% do público-alvo de crianças no estado até ontem, dessa campanha que começou na segunda-feira para vacinação de crianças de 5 há 11 anos contra a Covid-19 com a vacina da Pfizer. O estado começou a vacinar crianças com comorbidades. São cerca de 850 mil crianças com comorbidades em todo o estado e apenas 23.200 foram vacinadas. A coordenadora de imunização aqui do estado de São Paulo, Regiane de Paula, disse que o estado já está com estrutura pronta para distribuir essas doses de Coronavac. O Butantan tem cerca de 15 milhões de doses prontas da vacina Coronavac aguardando a liberação da Anvisa. E o governador João Dória disse que dessas, 10 milhões serão aplicadas em crianças aqui no estado de São Paulo e apenas 5 milhões devem ficar à disposição do Ministério da Saúde, caso o Ministério da Saúde queira comprar essas vacinas. E sempre é importante, você que tem veículo, a fazer as revisões periódicas. Sai mais barato e ainda conserva o seu carro. É a dica do pessoal da TM Car para nós nesta quinta-feira. Veja o caso de um Corolla 2010, onde o dono faz as revisões periodicamente e a conta sai muito mais barata. Thiago Souza chega com a turma da TM Car hoje. Hoje nós vamos falar sobre revisão em geral do carro. Freios, amortecedores, sobre troca de óleo também. Nesse caso, nós vamos estar mostrando nesse Corolla aqui que o cliente trouxe para nós. Ó, esse aqui vai ser feita a troca de óleo, filtro de ar. Nós vamos trocar a pastilha de freio, somente a pastilha, porque o disco tá bom. Eu vou mostrar por que vai ser trocada só a pastilha. E os amortecedores não estão estourados, mas o cliente falou para trocar porque já tá com 90 mil e tá meio cansado, né? Nós vamos estar mostrando também. Ó, nesse caso aqui, nós vamos trocar só a pastilha, que elas estão bem gastas já. E o disco não vai ser trocado porque não tem rebarba. E também, além de não precisar trocar o disco, não vai ser preciso nem de dar um passo. Às vezes quando o disco tá bom, mas tá com muita rebarba aqui, a gente leva para dar um passo. Nesse caso não vai precisar. Por quê? Porque o cliente trouxe para fazer a revisão na hora certa. Então, isso que é a importância de fazer a revisão periódica, né? Isso, que daí vai ficar mais em conta, vai ter que ser trocado só a pastilha. Thiago, qual que é a diferença de uma pastilha nova para uma pastilha mais velha? Ó, é muito... Ó, essa aqui é a velha. Uhum. E essa aqui é a nova, é muita diferença, ó. E esse ferrinho aqui, ele é um sensorzinho que tem para quando a pastilha estiver gasta, ele vai pegar no disco, vai fazer barulho para não estragar o disco. Thiago, já reparou aí a parte da pastilha, né, do freio, a parte de suspensão também? Isso. E agora? Agora nós vamos pôr o óleo, nós já esgotamos o óleo, colocamos um filtro novo, nós vamos estar pondo o óleo novo também, vamos no motor.
Thiago, então praticamente o carro está pronto. Sim, já foi feito todas as trocas que tinha que ser feito. Agora nós só vamos pôr as rodas e vai ser feito o alinhamento. Já foi feito o balanceamento também, troca de pastilha, óleo, amortecedor. Agora só falta alinhar. Em quanto tempo a gente tem que fazer a revisão do carro? Ó, a revisão é bom ser feita a cada 6 meses, 8 meses. No caso da troca de óleo, o certo é estar trocando cada 6 meses. Ou a quilometragem que o óleo fala para ser trocado, né? No caso, esse aqui é o sintético para 10 mil ou 6 meses. Daí tem os 2050, semissintético, que é tudo 5 mil ou 6 meses. Então, cada 6 meses, quando for fazer a troca, pode estar fazendo a revisão, dar uma olhada nas pastilhas, nos amortecedores, que nesse aqui foi trocado, provavelmente mais uns 50 mil, 60 mil tranquilo vai andar. É só para precaução mesmo. No caso que eu falei das pastilhas, esse aqui veio ver antes, estragar o disco e não vai precisar trocar o disco. Por isso que é bom fazer a manutenção, as revisão correta. Quer dizer, no final das contas, sempre fica mais barato tá vindo aqui a cada 6 meses, 8 meses para ver como é que tá o carro, né? Com certeza, sempre mais em conta. Às vezes a pessoa acha que vai gastar um tanto e às vezes nem gasta nada. Se tiver tudo correto, não precisa fazer nada. Somente a troca de óleo, alinhamento, mas o restante, somente se tiver ruim mesmo. Aí o nosso Thiago Souza, o pessoal da TM Car, dando sempre dicas importantes para você economizar e conservar o seu carro. Depois do intervalo, quem é? O Eduardo Febraio, que fez parte dos 50 anos da Autoescola Band. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. Laboratório Bioexato em Oswaldo Cruz, onde você faz exames rápidos para Covid e influenza. Área exclusiva para a coleta desses exames. E em uma hora, você já tem os resultados à disposição. Laboratório Bioexato, unidade de Oswaldo Cruz. Conforto e segurança para diagnósticos rápidos e precisos. Responsável técnica, doutora Cláudia Regina Mesquita Martins. Agende seu exame, 18-99740-5929. Emerson, corretora de seguros. Conheça nosso financiamento de veículos e saia de carro novo. Aqui você faz seguro de autos, motos e caminhão. Proteja quem você mais ama com nossos seguros de vida. E com o seguro empresarial, você garante o melhor para a sua empresa. Confie em quem tem as melhores opções para você. Venha para a Emerson, corretora de seguros, Oswaldo Cruz. Promoção Tic-Tac do supermercado Bandeiras. Oferta para esta sexta-feira: queijo mussarela Santana, o quilo, R$27,90. Só nesta sexta-feira, promoção Tic-Tac do supermercado Bandeiras. Queijo mussarela Santana, o quilo, R$27,90. Só amanhã, na promoção Tic-Tac. Não esqueça, estamos a uma semana, menos de uma semana, do sorteio final da promoção 21 anos do supermercado Bandeiras. Na próxima terça, dia 25, serão 20 vales compras de R$ 1.500, prêmio especial de um ano de compras grátis, e você vai poder acompanhar tudo numa live especial na página do Supermercado Bandeiras no Facebook. Até lá, prêmios diários em nossa festa. Aproveite e cadastre seus cupons. 21 anos do Supermercado Bandeiras, aqui você vale muito! 50 anos da Autoescola Band, e hoje você vai acompanhar mais um capítulo. Conheça Eduardo Febraio e como ele faz parte dessa história.
E nestes 50 anos da Autoescola Band aqui de Oswaldo Cruz, nós estamos conversando aqui com o Eduardo Carlos Febraio. Ele é especialista em planejamento de gestão de trânsito, tem um trabalho importante também nesta área na internet e faz parte desta série de matérias que nós estamos fazendo com essas pessoas que construíram a história da Autoescola Band. O Eduardo, conta pra gente rapidamente aí, como é que você foi parar lá na Band e fez parte do time desses 50 anos? Olá, Gil. Eu quero agradecer o convite. A Autoescola Band foi uma autoescola que foi o divisor de águas na minha vida profissional. E eu considero muito o senhor Moisés Martins Bicalho como um pai profissional, né? Eu tenho muito carinho, respeito e contato com ele até hoje. Em 2002, eu fiz alguns freelances com ele na parte veicular, né? O Moisés me fez uma proposta. Ele tinha visto no jornal duas palestras que eu ministrei nas empresas de Oswaldo Cruz. Eu acabei aceitando e iniciei na autoescola de Salmourão, com a filial. E conseguimos atingir o objetivo de 100% de aprovação. Aí, daí uns dias, eles me convidaram para participar do curso de habilitação teórico da autoescola da filial do Gerson, cunhado dele, na cidade de Flórida Paulista. E deu 100% de aprovação o resultado do exame teórico. Nisso, o Moisés fez a contratação nesse período, nesse momento. Aí eu me afastei, né, me desliguei da White Martins e iniciei na Band, isso no ano de 2007. O Moisés é um homem, um empresário, empreendedor, ele tem visão. E o Moisés, ele sempre torce para os instrutores dele, ele sempre quer que o instrutor aceite os desafios. O Moisés sempre brilha nos olhos, ele quer que o instrutor tenha brilho nos olhos. Eu fico até emocionado em falar isso com toda sinceridade, porque o Moisés até hoje, ele abriu portas para mim na região inteira da nossa Nova Alta Paulista, nas empresas, palestras que eu ministrei, cursos que eu participei pela Band, congresso que eu fui a São Paulo com ele, todas as autoescolas da região, desde Marília até a Barranca do Rio, Panorama, Pauliceia, todos os proprietários de autoescola conhecem o Moisés. O instrutor que teve a oportunidade de ter participado, ter feito parte do corpo docente da Autoescola Band, sinceramente, fica gravado para sempre. É um aprendizado para a vida toda. Esse é o senhor Moisés Martins Bicalho. É o que eu ia te falar, né? Se você quiser realmente aprender, a Autoescola Band é essa referência que nós temos. Que é aquela história, né, Eduardo? Ninguém fica 50 anos no mercado se não for nesse nível que você está descrevendo aí do Moisés e todo o time. Sem dúvida. Inclusive, Gil, o Moisés, ele é generoso, não só com os instrutores. Se um dono de autoescola ligar para ele e falar: Moisés, meu carro aconteceu um problema mecânico, enfim, algum imprevisto, ele fala: já estou mandando meu instrutor enviar um carro para você. O Moisés, ele não fala que ninguém é concorrente, todos nós somos parceiros. O Eduardo, hoje você faz o quê? Hoje eu sou proprietário da minha empresa, Motiva Trânsito, né? No qual também, paralelamente, eu sou servidor público aqui do município da Adamantina. Eduardo Carlos Febraio, muito obrigado pela sua entrevista. Gostei muito do nosso papo, Eduardo. Sucesso. Muito obrigado, Gil, pela oportunidade. Band, parabéns, Moisés. Deus abençoe a todos vocês. Gratidão. Tá aí, muito obrigado ao pessoal da Band, Eduardo Febraio. Parabéns aí pela sua carreira. E assim contamos mais um capítulo dessa história linda, que tem como grande protagonista o nosso Moisés Martins Bicalho. Vida longa, Band. Muito obrigado pela sua audiência. O Jornal do Acenete volta amanhã às 7 da noite. Para você, uma boa noite e até lá. Tchau.